Bom dia, seu Geraldinho. É aqui mesmo que o senhor mora? Senhor Chico, é aqui mesmo, senhor Chico. Acertei, então. Rapaz. Falei que eu vinha, né? Olha, rapaz, eu parece que nem tava acreditando, mas Então passou de ontem? Graças a Deus, tudo bem. Bom dia. Beleza. O senhor tá bem? Eu tô. O senhor tá até com a camisa de ontem? De ontem, é. Gostou tanto dela? Eu comprei, eu peguei, encomendei pro Ramiro, né? Aí eu Quanto que ele vendeu essa camisa? R$40. R$40. É. Legal. Eu vou precisar comprar uma também. É, então. Eu tava esperando ele me dar uma de graça, mas ele não deu? Não deu? Então acho que eu vou ter que comprar. Tem que cobrar ele. Vamos chegar. Legal. Eu gostei da sua escada de pedra. Que legal. Ah, foi tudo meio improvisado, né? E foi ficando aí. Isso aqui é. O senhor comprou essas pedras? Como que é? Olha, senhor Chico, essas pedras. Vou fechar, né? É. Deixa o senhor fechar, porque. Por causa da cachorrinha, né? Isso. Senão sai na rua. Então, rapaz, uma vez eu até sofri muito para trazer essas pedras. Ah, é, porque elas são grandonas, né? É, mas era muita pedra, sabe? Aí no tipo dessa aqui, ó, ela é grande, é. Mas essa aqui foi quebrada. Sabe? Foi acertada depois, né? Não, meu cunhado quebrou para mim na marreta. Ah, ele sabe... Tinha lajota mesmo, sabe? Aqui tinha um monte de pedra, depois eu tava estrovando muito, arrumei pro rapaz fazer, ele fez a base da casa dele. É, porque ela é especial, essa pedra chata assim, né? Eu queria fazer aqui um paredão ali, sabe? Tem um paredão já começado, ele nem aparece que... Ele tá por lá de baixo, né? É. Então, por causa do barracão aqui, né? Aí onde tá aquele telhadinho de ternite ali, lá? Ali tem um começo, num paredão lá, é dessas pedras. Depois não deu mais tempo de fazer, rapaz. Porque é muito serviço? Muito serviço, não para, né? É. Que bom, né? É. Quando tem bastante serviço que é bom. Então, aí... É aqui que o senhor trabalha? Esse é o barracão? É aqui. Aqui que eu faço minhas coisinhas aqui. Eu só vou pedir pro senhor desligar o rádio, porque senão é bagunça. É verdade. Ô, seu Geraldinho, por que que o senhor convidou eu vir aqui? Então, é o que eu falei pro senhor lá ontem, que além do serviço que a gente faz de carpintaria, né? Eu encavo as ferramentas pro pessoal aí. Pro pessoal. Né? Encavo de tudo. Porque né? eu pensava que todo mundo na roça sabia encavar. Ah, rapaz, não é todo mundo. Não aí, é, né? Aí depois que eu mudei pra cá, faz 30 anos que eu moro aqui. Aí eu aprendi com meu pai a encavar as ferramentas, né? Olha lá, as enxadão, essas coisas. O senhor tem ferramenta para vender encabada ou não? Tem. Sempre você tem um enxadão? Tem. Tem? Tem. Ah, eu quero ver. Então o senhor mostra para mim que eu já quero levar já, porque a minha já está na hora de trocar já. O enxadão que eu tenho ali, ele não é comprado em loja não. Ele é feito... É feito? É. De mola de caminhão, será não? Do disco do arado do trator. Disco do arado do trator. É. É esse aqui. Parece um cabo velho, faz tempo, mas o cabo é a primeira vez que eu pus. Só que faz muito tempo que tá cortado. Então a madeira parece envelhecida, né? É isso, e já faz muito tempo, né? Isso aqui é canela de burro, que chama essa madeira aqui. Essa eu nunca ouvi falar, canela de burro. Canela eu já ouvi falar canela de velho e rabo de burro, mas canela de burro não. Não, esse é canela de burro e tem a canela de cutia. Canela de cutia. O senhor já viu? Não, também. É. Não conheço. Então, eu vou mostrar um pro senhor. É pesado isso aí, né? Madeira pesada. É uma madeira pesada. É, porque no enxadão tem que dar o tranco, né? Quer ver? Eu vou pegar um aqui. Olha, isso tem um fusquinha lindo. É, tem aí, fala aí. Ele anda, né? Anda. Ontem eu vim lá da mata e ainda fui pra... Ah, era o senhor que tava no Fusca, então, quando tava indo embora. Quase que eu filmei aquela hora. Olha que bonito, ela tem essas manchas? Não, eu vou achar ela aqui. Ah, não é essa não, né? E essa que tem as manchas, o que é? Essa aqui? É eucalipto. Era ripa de telhado. Nossa, que engraçado assim. Nunca vi assim. É, ripa de telhado. Aí eu tirou lá. Interessante. É. Ela tá aqui, ó. Essa é de cutia? Essa é a canela de cutia, ela é amarela, sabe? E serve pra? Serve pra tudo. Pra tudo? Cabo de reio, vara de ferrão, sabe? Cabo de picareta? Picareta, de... Eu encavei bastante aqui umas cavadeiras que tem na loja, cavadeira de fazer buraco. Sim. Só que ela é posta cabo de madeira, né? Eu tenho ali cabo de ferro, tudo, mas... Aí eu tinha aqui uns pau mais ou menos desse tipo aqui, comprido, né? Eu encavei bem cavadeira com essa madeira aqui. Não quebra. Canela de cutia. Canela de cutia. Eu já gostei do nome também. Então,
Eu vou dar um cortinho nela. A cor dela parece um pouco o guatambu, né? Parece o guatambu. É. É. Ah, só a cor. É, só a cor. Mas ela é amarela. É bem amarela, né? Então quando a gente pega uma madeira bem madura, coisa assim que a gente acha algum pau, né? Uhum. Ela é bem amarela mesmo, hein? Bonita, viu? É. Mas isso aqui tava caído lá. Aham. Uhum. E ela tá trincando. Mas se cortar, achar um pau cortar na lua boa, ela não trinca assim não. Ah, é? A lua tem a ver com esse negócio de trincar também? Tem. Pensei que era só carunchar. Não. Mas tem a ver com trincar. Tem a ver. Se olha, corta, se fosse, por exemplo, cortado na minguante, ela não dava essa trinca. Não aqui. Trincava. Não. Tudo que é madeira diz que é pra cortar na minguante, né? Na minguante, Geralmente o pessoal mais antigo. É, o pessoal, né? Fala, né? É. Que legal. Aqui os martelos que eu encavo aí. Os martelos. Esses cabos é eu mesmo que faço, né? Esse aí que madeira que é? Olha, isso aqui é. Pelo que o rapaz falou. Olha lá, deixa eu ver. Aquela casinha que foi feita lá é todinha de madeira, aquela lá em cima. Lá, vamos. Sabe onde é aquela cerca branca? Vamos pegar ela aqui, vamos ver se é essa que tá aparecendo aqui. Essa mesmo, né? É. Ali um pessoal de fora que fez, né? Sobrou madeira. Sobrou madeira. O rapaz que estava trabalhando aí, daqui do bairro, trouxe um pedaço para mim. É, mas essas madeiras de fora, a gente não tem muita certeza do que é, né? É, aí se fala que é jatobá. Aí, jatobá. Era um pedaço de peça. Mas jatobá não é mais vermelho? Não sei falar para o senhor. Me falaram que é jatobá. O senhor não conhece muito, né? Não, não conheço. Eu já vi alguns jatobá que eles falam que é vermelho, mas essa tá meio vermelhada, né? Tá. Tem um, aí eu tirei desse pedaço aqui. E fez o cabo. É uma madeira que já foi preparada, né? Aparelhada. Aham. Uhum. Né? Para fazer a casa. Aí eu tirei um pedaço. É muito dura essa madeira também. É dura também, né? É. E aqui tem um que é. Os cabinhos. Olha as marretinhas. É. Aí. O senhor colocou aqui porque eu vim ou fica não, aí mesmo? Não, é do uso aqui. É do uso seu? É, mesmo? Aqui. Cada hora eu uso uma, né? Tá certo. Esse aqui é pitangueira. Esse é pitangueira, a fruta mesmo. É, né? A fruta mesmo. Eu já ouvi falar cabo de madeira de laranjeira. Laranjeira. É bom também. Bom também, é. Goiabeira. É. Aí, tudo é eu mesmo que faço. Pega um pedaço de madeira aí. Mas, seu Geraldinho, o senhor começou a trabalhar com isso quando? Quando foi? Ah, rapaz, o papai fazia isso, esse tipo de coisa. O pai fazia, mas assim, pro uso seus? Não, pros outros, pra fazia nós. Fazia pros outros também. Fazia. Aí depois eu mudei pra cá e eu comecei a encavar pra turma aqui do bairro, né? Aham. Uhum. Aí foi aumentando, rapaz. Foi natural, assim? É, natural. Só via o seu pai fazer, sabia mais ou menos fazer? Mais ou menos. Uns 30, 40 anos que eu faço isso. Aham. Uhum. O senhor nasceu onde? Aqui no outro bairro de cima lá. Como é que chama o lá? Retiro. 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 E é o próximo bairro aqui. Né? E o que, que o pai e a mãe fazia lá? É lavoura. É lavoura? É lavoura. O meu pai trabalhava um pouquinho de pedreiro, de carpinteiro, sabe? O nome Carapina, o que que diz pro senhor? Meu avô foi Carapina. Qual que é a diferença de um... Então, rapaz, ele fazia de tudo, paió, né? Hoje, no caso, que eu mexo com carpintaria. Eu só mexo com telhado, né? Aham. Uhum. É, eu faço telhado. Madeiramento de telhado. Forro, essas coisas tudo, né? Teias eu preparo para trabalhar. E no caso que o meu pai também era carapina. Então não é só um telhado. Ele pegava do chão um paió aí, um rancho. Fazia tudo de madeira. Deixava pronto. Deixava pronto. Coberto. Né? Coberto. Aí vem a história do carapina, né? Sei, sei. Carapina é o que faz tudo. Faz tudo, faz de tudo. Entendi. Faz. O senhor está com quantos anos, seu Geraldinho? É, agora, dia 1º de outubro, eu vou fazer 59. 59? 59. E o senhor pensa em se aposentar, não? Ah, se a gente conseguir, eu penso sim. Não, e aí quando eu pergunto se aposentar, o senhor pensa em parar? Ah, não. Ah, não. Não, não parar não para. De jeito nenhum? Não, só se não puder mesmo, né? Ah. Porque a vida sempre dá umas bordoadas na gente, né? É. Pelo senhor, o senhor quer continuar trabalhando? Não, vou continuar, né? Deus ajude. E já, a gente já passou, assim, alguns problemas de vida. No caso que há 2 anos e meio atrás, já tive um infarto, né? Uhum. É, na carpintaria, perdi um dedo. Ah, só tá faltando um dedo. Mas faz falta esse dedo? Não, nem um pouco. Esse não, se fosse o dedão, né? Ah, não, pois é. Aí faz uns 3 anos, cortei a perna aqui também, com a serra mesmo, com essa serra aí. Ah, essa serra é danada, né? É.
De dar uns trancos, né? Dá uns trancos. É. E a gente descuida um pouco, né? Pensa, fica pensando em outra coisa, pode, né? É verdade. Lugar que a gente trabalha, né? Não ajuda muito, então. Ô, seu Geraldinho, vamos ensinar o povo a encabar. O povo e eu também, né? É, vamos. Eu já vi várias vezes, mas. Certo. Eu quero. Então. Eu sempre estou na esperança de aprender o pulo do gato. Eita! Aqui, esses dias atrás, eu entreguei 25 ferramentas encavadas para a loja. Para a loja? Ah, encavada já? Já encavada. Ah. Eu vou lá na loja, trago a ferramenta. Essa aqui é da loja, sabe? Uh-huh. Aí vem. Isso lá. É o roxinho, né? É o roxinho. É. Aí vem, mas esse cabo já é comprado assim. Ah, tá. Sabe? E o senhor? Se for para me arrumar uma madeira daquela, fazer o cabo, faço também. Faz também. Igual isso aqui, eu vou fazer um cabo de machado para pôr aqui, né? Tá certo. Olha lá, deixa eu ver. Tem três martelos encavados que eu fiz, mas comprei um cabo de martelo que, dependendo da hora da correria... Não dá para fazer, né? Aí eu já tenho pronto. E gostei de ver, porque a madeira é boa, né? É, o roxinho. É. Então. Agora, isso aqui eu já vi umas cunhas de metal que eles colocam aqui, é isso não? Tem também. Tem também? Tem. Presta cunha de metal ou não? Presta. Presta? Presta. É, não é modo de fazer, né? No caso, uma comparação aqui, os martelos que eu encavo, eu punho uma cunha de ferro. Ah, é de ferro, é. Né? Tá certo. É desse jeito. Aí no caso que nós estávamos conversando, tem esse enxadão encavado, tem aquelas duas enxadas, né? Aí. Enxada pequena não tem, né? Aqui eu não tenho. Você aí sabe... é por encomenda. Tá certo. Você sabe que eu gostei mais daquele outro enxadão pequeno? É desse aqui? Eu prefiro. É, então eu... Esse tá... Posso levar? Tá pra vender? Vai, o enxadão que tá, às vezes, jogado fora, entendeu? Uh-huh. Que o povo esse usa, esse aí que eu gosto. Aí, ó, deixa eu ver. Opa, mas esse... aí tinha que pôr um cabinho melhor, então, mais bonito. Por quê? Ué, não sei. Não, boniteza não tem nada pra mim. Isso aqui é guatambuia, ó. Mas todo torto. Se o senhor achar que... Não... É o jeito dele, né? Não, eu acho que dá. É, eu encavei só pra mim deixar aqui pro uso. Mas por que? O senhor acha que o fato de ser torto, ele tem algum inconveniente pra trabalhar? Não, não, ele fica até muito ajeitado, muito bom, hein? Então eu vou levar esse aí. Quanto que é esse aí? Não, isso aqui depois, né, Vi? O senhor vai levar... O senhor não vai falar o preço na frente da câmera, é isso? Eu vou pagar pro senhor, você não vai me dar isso aí, não. Mas eu queria fazer um presente pro senhor levar ele. Tá bom, depois a gente conversa então, né? Não vou ficar brigando aqui na frente da câmera. Então o senhor quer que eu vou encavar uma aqui? Uhum. Né? O senhor vai encavar uma enxada? Um gancho. Um gancho. Vou pegar aqui pro senhor ver. Nossa, mas esse cabão comprido assim? É pra arrancar batata, pra bater terra. Ah, entendeu? Usa gancho comprido. Aqui. Isso você chama de gancho? É. Ah, porque pra mim gancho é aquele que é o penado, meio foice, então, meia lua, né? De roçar. Gancho de roçar. De e roçar. Esse é? Esse é pra lidar, lá, por exemplo, pra arrancar batata. Arrancar batata. Usa muito. Chama né? Gancho de arrancar batata. O Ramiro é mestre pra fazer isso aqui. Ele faz? O Ramiro faz. Ele não contou pra mim que ele faz isso. Tem não. Um outro rapaz lá na mata que faz também. Uh-huh. Esse enxadão foi o outro rapaz lá na mata que fez. Entendeu? Mas o Ramiro faz também, enxadão, cavadeira. Agora, isso aqui faz do que também? É disco de arado também? Não, não. Não, esse aqui já é um material bem mais mole, sabe? Um material mais fraco. É, porque não vai fazer força muito, né? Não, não faz muita força. Tá. Né? Legal, então você vai encavar um gancho. Eu vou encavar um aqui. Deixa eu ver como é que é. Aí o comprimento do cabo eu meço aqui, ó. É pra todo mundo. Pra todo mundo. A medida é o seu queixo. É. Quando é um enxadão, aí eu meço aqui, sabe? O enxadão é mais baixo, é. Mais baixo, é mais pequeno. É, o cabo é menor, é. É. Então eu vou ver aqui o lado dele aqui. Como é que o senhor vê o lado? Por quê? Rapaz, já começou aí o segredo, né? O segredo? Tem então, que fazer no pé, né? O senhor vai acabar no pé. Não é no... É lá no pé. É no pé. Então, porque aqui aí é a ponta dele, né? Aí é a ponta. Aí pra você ver, esse tá um pouco comprido. Vai né? Deixar assim mesmo? Vou cortar um pedacinho. Né? O senhor corta? Eu corto um pedacinho. Aí quando deixa eu ver assim, todas as madeiras, quase todas, estão né, meia torta. Aí tem que ver o lado aqui para onde. Ah, o lado onde que as. Entendi. É, pra ferramenta não ficar girando na mão, né? Aí. Pra não ficar girando na mão, é isso mesmo. Aí, ó, esse aqui que tá meio torto, você tá vendo? Eu vou encavar nesse aqui. O mais torto você vai pegar. Isso, é. Aí você vai escolher o lado da tortura para cima? É. Eu, geralmente a curva dele eu ponho pra baixo. Põe a curva pra baixo. No caso desse enxadãozinho aqui. Que nem faz, esse aí, né? Aparece bem. A curva, a curva pra baixo. Pra baixo, né? Essa enxada, esse cabo daí tá reto, mas esse aqui é torto. Né? Olha lá.
Tá vendo? É, na enxada favorece, porque aí fica mais deitado aí, é, né? É, fica. E ela não vibra na mão, né? Aí. Sei. Olha que aí, beleza. É. Então cada um tem uma posição de encavar, né? Isso aqui tem aqui 200 e poucas cunhas. Ah, isso é cunha? É. Nossa. Essa que eu uso pra... Né? Que madeira que é? Aqui tá tudo misturado. Mas tem que ser uma madeira resistente, não, né? Não, tem que ser pra aguentar a pancada. Então aqui tem... Peroba rosa, boa. Peroba, né? Tem... Eu até levei uma peça de eucalipto, mas um eucalipto antigo. Então, isso que eu ia perguntar pro senhor. Né? Eucalipto presta pra alguma coisa na relação, nessa coisa de encabar? Isso aqui tem um segredo, que é o jeito de bater que manda. Na hora de bater a cunha. Pra não... Pra ela não rachar. Não abrir. É. Né? Tem outro ali que é... Sassafrás, é uma madeira cheirosa? Nossa, sassafrás é uma das minhas preferidas. Eu vou pegar, senhor. É? Nossa, mas porque sassafrás tem um cheiro e eu fazia então, licor. Esse aqui é um cabo de sassafrás. Que lindo. A turma sai pra roçar pasto, aquelas coisas. Às vezes acho. E corta esses pau. Uh-huh. Aí eu compro pra mim poder encavar pras lojas. Uh-huh. Né? Aqui tem bastante cabo. Né? A turma bota na pinga o sassafrás, né? Bota na pinga. E esse aqui é um outro sassafrás. Ô, seu Geraldinho, eu preciso falar uma coisa pro senhor. Eu sou apaixonado por cabo de ferramenta. É? Primeiro porque, assim, é mais ou menos... É a planta mesmo, é o como fala? É o talo, não é talo, como é que se fala? É o tronco da planta o mesmo, tronco, né? Tronco da planta, é. É uma coisa que é uma... E é uma arte isso aí. É uma arte, é. Aqui, igual eu tava falando pro senhor, aí foi feito também 200 e... Mas quem? Alguém faz pro senhor? Tem um fazedor ali, é carpinteiro também. Carpinteiro, marceneiro. Aí. Mas por que o senhor encomenda dos outros e não faz o senhor mesmo? Não sobra tempo? O tipo da serra. Ah. Ele tem uma circular de mesa. Tá. Facilita. Pra mim fazer nessa serra minha é perigoso. Não, com certeza. É. Aí nossa, eu prefiro. Olha, ele já tá no jeitinho. É, isso aí é sassafrás. Esse é sassafrás? Esse é sassafrás. Tá vendo o cheiro? Tô se vendo. Eu cortar ela cheira mais cheira ainda. Mais. É. Delícia. É? Então esse ano eu já peguei com ele lá. Bastante. No caso que eu ainda tenho aqui. Deixa eu filmar esse aqui que eu acho que essas madeiras aqui dá uma cena bonita até, viu? Então. E aí tem cores, ali tem né? Os guatambu. Os guatambu mais branquelo. É, mais branco. O senhor gosta de coisa antiga também que eu tô vendo, hein? Tem. Máquina de costura. Tem uma funcionando lá dentro, né? Uns machado antigo ali. Tem. Bonito aqueles machados, viu? É. E aquilo ali que tá no mais curto, o que, que é aquela foice ali? Ah, isso aqui é uma foicinha, como diz, de mão, né? Foice de mão. É. Essa se é pra cortar cabo, fazer no caso, um canzil, igual nós tá conversando ontem. Ah, um canzil. Né? E serve pra tudo. Usa bastante pra cortar milho. Cortar cana também. Cortar milho? É, cortar milho. Pra picar, pra dar pro animal, não? Que aqui planta muito milho pra fazer silagem. Pra fazer silagem. Aí na hora que vai, planta de trator. Na hora que vai cortar a roça, tem que fazer um caminho pro trator começar. Ah, então corta aí com corta isso. Aí corta com foice, né? Entendi. É. Aí essa aqui usa muito pra isso. E esses machados, tudo é serviço meu mesmo. Ah, é? É, o encavamento aqui, o cabo. E por que que esses machados estão escondidos aí? Não, não está escondido. Fica guardado. Mas eu quero saber se o senhor usa eles para alguma coisa. Olha, eu uso muito pouco. Então, eu estou vendo que isso aí é mais relíquia de afetiva, né? É, a gente pega, encava e pendura aqui, né? E deixa aí. Ah, ele usa enxole em cima, gente. Ah, tem uma... Gibanca, né? Chibanca. Chibanca, né? É. Aí tem também, ela, aquela lá de fazer coxo. Fazer coxo. É. Fazer pilão também? Fazer pilão. Que legal. Aí o Dito, aquele carreiro que tava lá. Sei. A boiada, que até ele tá na... Eu liguei o YouTube ali agora, já apareceu a boiada dele. É isso. Né? Nós somos primos. Vocês são primos. Ele tem uma gibanca, mas de cabo comprido igual um chadão. Pra que serve chibanca? Pra fazer coxo. Ah, tá. O povo antigo usava pra fazer coxo. Você já viu fazer coxo? Já vi meu pai fazer uma vez. Viu o pai fazer? É, já vi. Aí eu ia buscar essa gibanca pra mim. Ele mandou trazer pra cá e não dá tempo de ir lá buscar. Ah, ele já deu pro senhor? Já. E aquilo ali é um freio, né, que tá do lado ali, né? É freio. Freio de animal. Legal. Vamos lá voltar lá, porque senão nós não saímos daqui. É. Tem muita coisa que eu fico perguntando. Então. Eu já vou preparar aqui esse cabo aqui e vou pôr nele.
já tinha olhado o lado, né? É. Então é assim que a gente trabalha. Ah, se eu coloco aqui na morsa. É. Eu aprendo. Deixa eu ficar num lugar que não atrapalha o senhor aqui. É. Que acho que aqui tá bom, se, né? Se o senhor quiser ficar de frente, eu vou ficar aqui pra mim poder, né? Ah, não, é aí não, também. Eu acho que é aqui que é bom, né? Porque... É, fica de frente, né? Certo. O senhor tirou um pedacinho porque era o que estava passando do queixo, é isso? Não, não, ele estava cortado com... Né, torto. Ah, tá, tava tá, torto. Então o senhor deu uma retada nele. É, eu acerto ele aqui pra... Aí eu pego uma punha dessa, né? O pai tinha morsa? O pai tinha, mas é uma morsa que madeira. Era feita de marceneiro mesmo, de madeira. De madeira, é. É. E não tinha assim... O que, que o senhor vai fazer agora aí, gente? Eu vou acertar o lado do cabo aqui. O lado que o senhor vai botar a cunha, né? A inclinação da cunha tem a ver com isso também? Tem. Tem a ver. Ah. Né? Aí, agora tá certinho. Aí eu marco aqui, né? Essa. É assim que eu faço aí. É? Dividi o meio, né? Uhum. Agora eu divido o meio aqui também. Então ela tem que ficar de pé em relação ao... De pé. Tá, acompanhando a linha da pessoa. Aí eu já marco o comprimento dela, pra não sobrar, né? Aí, aí tá, você faz a fenda agora aí. Isso, agora eu faço aqui. Eu nunca fiz isso. É? Não, eu dobro um começo assim com o serrote... É. E aí depois esperava rachar, mas não, não presta, né? Não, não fica bom. Não fica bom, aí eu dou esse começo, eu faço isso aqui com a serra, mas por causa do disco ser redondo, aí eu tenho que inteirar aqui agora. Ah, não acredito que o senhor dá esse detalhe. Aí, é, porque aí ela vai vestir certinho, né? É. Isso aqui eu faço no serrote, faço na tico-tico, né? Mas aí o mesmo tanto que serrou aqui, serrou do outro lado. Uhum. É? Agora eu vou colocar o arame aqui. Gente, e a sua cunha, pelo menos, é o dobro da minha. Nunca coloquei uma cunha tão comprida. Então, ué. Peraí, tem um arame também, né? Tem um arame. Um arame. É? É, a gente costuma tanto, que faz muito, né? Já tem até a medida aqui. A medida. Eu olho a grossura do cabo. Aí eu já sei que tamanho que tamanho que precisa. Aí. Eu vi essa aqui dessa mesinha aqui. Esse arame é arame de? Galvanizado. Galvanizado. É. Bom, primeira coisa que eu vou ter que fazer, se eu quiser encabar a ferramenta, é arrumar uma morsa, né? Pra ficar bom mesmo. Ajuda muito. Ajuda muito. Ajuda muito. Mas se não tiver, não faz não. É. E usa bastante ferramenta para fazer o serviço desse aqui, né? Uma coisa que parece tão simples como encavar uma ferramenta, né? É. Mas não é, não. Então. É cheio dos detalhezinhos, né? Cheio dos detalhes. Se eu dar um aperto aí... Eu dou um aperto aqui. Suficiente para não quebrar, né? Porque a vez quebra. O arame? É. Costuma arrebentar assim. Oi, opa, desculpa. Não, desculpa, senhor, aí, ó. Aqui para apertar bem o arame. Olha só os detalhes que o seu Jardim tá fazendo, viu? É, agora... Seu Jardim, eu já aprendi tanta coisa só. Começou a encabar e eu já tô aprendendo. Aí, deixa eu ver. Agora é outra ferramenta aí. Para mim chegar aí na altura certinho. Peraí, você tá fazendo isso com facão? É, com facão. Ô, louco! Mas não é do lado do corte, não. Ah, é do outro lado. É. Ah, o senhor tá fazendo, o senhor tá ajustando aí pra ficar... Ajustando o arame aqui. Mais coxado. É. Aí, né? Aí eu chego na altura da cunha. Isso. Né? Prende aqui de novo. Porque na hora que vier a cunha aí, ele vai... Vai mesmo. E pode quebrar também nessa hora, né? É, aqui agora... Aí, mas... é um segredo, não pode puxar... Demais. Tanto também, né? Vou esconder aqui. Outra ferramenta.
então, ficou um ressalto aqui, né? Se eu fica. Não... Isso, fica. Aí, isso aí eu nunca vi, não. Não? Não. Então, aqui onde eu capricho mais um pouquinho. Mas pra que serve esse ressalto aí, seu Jardim? Pra segurar a ferramenta aqui. Ajuda a segurar. Pra não deixar sair pra frente, né? Ah, é? Pra não deixar sair pra frente? É. Entendeu? Mas tudo. Você faz isso tanto na enxada, no enxadão? Tudo. Em todos eles? É, todos eles aqui. Que aquela grossa lá, ela não faz esse acabamento certinho. Esse é mais fininho, né? É. Aí usa. Ah, você já mediu assim, né? Agora, como que o senhor sabia que esse cabo ia entrar aqui, assim? É no olho? É. Ah, o senhor já tem o olho? Já, já. Tem uns que não cabe, não, sabe? Aí, não, essa aqui também coube. Coube. Tem um olho desse aqui, aquelas inchadas mesmo não cabe. Aí eu tenho que preparar a cunha, né? Sei, tem que mudar o tamanho da cunha. Tem que afinar ela um pouquinho. Mas tá. Mesmo assim, eu ainda faço o acabamento nela. Se eu bater nela reta aqui, ela pode rachar. Eita! Então tem um segredinho que eu faço aqui, né? Aí tem um cipinho. Olha que bonitinho esse pilho. Mais de 100 anos que eu ganhei. Bonito ele. É, o pai tinha pequenininho assim também? Não. Não, não, né? Tinha só daquele. Só do, né? Maiorzinho. É, ali, grande. É. Né? Aquela é para serviço mais pesado. Esse aqui é um acabamento que eu faço na cunha aqui. Eu tiro a quina dela. Você tira a quina da cunha? É. Aí saiu as quinas. Isso ajuda a não rachar? Pra entrar no cabo ali. Ajuda. Agora, pra não rachar é a de cima. Aí depois que eu colocar aqui, quer ver? Ah, pra não rachar é de cima. É. Isso que o senhor tirou as quinas é só pra ajudar a entrar. É, pra entrar ali no olho da coisa ali. Aí, ó. Ah, é. Porque como ele fica folgado, ele tem que entrar folgado, né? Não. Tem uns que entram apertado também. Um pouco mais justo. É, depende da grossura do cabo. Do cabo. Né? Tu não vai colocar ainda agora não, né? Ou vai? Já, já, já vai. Já tá na hora? É, vai. Mas tem o truque que o senhor falou que é pra não... É. Aí, tá vendo? Mas isso aqui, o senhor cortou a esquina aqui não, né? Ainda não. Ah, vai cortar ainda. Agora que eu vou cortar aqui, sabe? Agora que vai. Não, é que eu pensei que eu tinha perdido alguma coisa, mas não perdi não. Não, aí. É, vai indo por... Aqui eu tiro na grossa mesmo, hein? Ah, tá. A quina dela, sabe? Eu sou muito caprichoso, gente. Aí, ó. Se eu bater ela reta, às vezes eu perco a cunha. Né? Aí eu agora eu tô entendendo. Se bater reto... É. Cada coisa tem um... Aí, você viu que não tem mais quina? Eu tô vendo que não tem mais quina. Agora é eu posso bater com a marreta, que é mais difícil dela rachar, né? Seu Geraldinho, foi uma aula que o senhor deu, viu? É. Foi, eu aprendi muitas coisas agora. Então. Só não sei se vai dar pra eu fazer em casa, porque eu não tenho as ferramentas nem a morsa, né? Aí eu ponho... Ah, não. Aí. Essa foi uma... Esse é óleo? É óleo. É óleo, pode ser óleo de comida? Óleo queimado. Óleo queimado? É, óleo queimado. A turma não usava colocar parafina? Ah, eu nunca vi, não. Não? Não. Sabe? Eu nunca vi. Aí tem que ir firmando nele. Aí a marreta pode ser de metal mesmo, né? É a marreta de ferro mesmo. De ferro. Aí tem que olhar aqui uma posição igual a enxada, né? As enxadas que eu encavo, eu punho aqui, olha a medida que a gente faz. Olha lá. Nossa! Tá vendo? Um canto e o outro. Até que bateu aí. Ah, porque parece não ela fica desigual. Ela fica torta. Fica torta. É. Como diz o pessoal, ela fica cambeta. Cambeta. Né? Então que eu legal. Tenho que fazer isso nas enxadas, porque todas elas, tudo que eu vou encavar. Todas elas, o senhor. É, olha lá. Né? Eu ponho ali. O senhor confere pra ver um se não tá torta. E o outro canta. Né? Que fica, maravilha, viu? Fica certinho. Aqui tem uma medida. Pra mim ver a posição da enxada. Uhum.
aqui. Olha lá. Certo? Quando eu quero ela mais deitada, ela vem aqui nessa ruguinha do dedo aqui. Ah. Ela fica mais deitada. Tá. Quando eu quero mais em pé, aí eu ponho lá na ponta do dedo. Na ponta do dedo. Mas geralmente todas elas que eu faço é desse jeito aqui, que serve para todo tipo de serviço. Ah, que fica na ponta do dedo. Quando plantava milho aqui, que é capinado tudo da enxada, uhum. Aí a enxada mais deitada... É melhor, né? Ela fica mais leve pra gente capinar trabalhar. É melhor, né? É. É. Né? Então cada um aí a gente vai pegando as medidas e... E às vezes a pessoa encomenda pro senhor, né? Eu quero uma enxada mais pra capinar, é. Outra pra cavar, né? É. Tá certo. Essa aqui já é pra lidar com batata, tudo serviço de batata, pra plantar, pra aterrar, pra arrancar. É esse tipo. Esse aí. O pai plantava batata, não? Plantava. Plantava. Alguém não plantava batata aqui, seu Geraldo? Não, acho que não. Acho que todo mundo, né? Todo mundo. Né? Aí. E aquela expressão, assim, o senhor já escutou quando a pessoa tá muito enchendo o saco? A gente fala assim, ah, vai plantar batata. É. O senhor já escutou, não? Já, muito. Por que o senhor acha que, da onde que veio isso aí? Ah, não sei, rapaz. Eu tenho que perguntar pra quem trabalha com batata, né? Eu não sei porque o significado disso aqui. É. Eu ainda esqueci de fazer um detalhe aqui. Tem uma coisa que eu esqueci. Aqui, ó, deixa eu ver. Ele tá muito em pé. Ele não pode ficar em pézão. Não, não, pra arrancar batata, não. Não. Quer ver o que eu vou fazer? Aqui, ó, né? Agora eu vou tirar ele de novo. Ah, vai tirar. Vou. Mas já tem tudo no jeito aqui. Depois que eu encavo, que não sai mais. Mas antes disso, né, rapaz? Se o senhor fosse até o fim, não sai mais, né? Não. Aí é só serrando no cabo mesmo, né? Só serrando. E esse cabo tá um pouquinho, assim, fino. Ele não tá... Ele podia ser um pouquinho mais grosso, né? Um pouquinho mais grosso. Aí, aqui, ó. Tem outra aí. Ah, então o senhor vai agora, o senhor vai entortar... Vou virar ele. Tá, o gancho. Eu vou deitar ele um pouquinho. Isso aqui tudo é invenção de cabeça. Claro. As melhores ferramentas são as que a gente faz, né? Porque é exatamente porque a gente precisa, né? É, tudo improvisado aí. Certo? Aí. Agora eu quero ver como você vai fazer. Vai enfiar uma alavanca aí e vai puxar? É. Mas tem que ir na medida, né? Porque... Na medida. Se passar também... É. É, não pode passar, né? Não pode ficar em pé também. Tá vendo que tá virando? Tô vendo. Eu só tô esperando aqui não fazer o tec, né? Aquele... Pra não quebrar, né? Pra não quebrar. Quer dizer que ela tem que ficar meio inclinadinha, né? Ele, né? O gancho. Ah, porque senão fica ruim pra trabalhar, né? Ah, agora sim. É. Os dentes do meio é mais pra dentro mesmo ou não? Ou isso aí? É, depois pode dar uma acertada ali, né? Isso aí conforme o gosto, então. É, conforme o gosto. É no jeito de eu puxar ali, ele virou mais. É. Ficou mais deitado, hein? Ah, isso aí eu vi o Cleovani. Trabalhando com isso aí. É? É, arrancando batata, é. Então, tem mesmo. Tá pronta? Tá pronta. Deixa eu só filmar aqui como é que ficou aí, ó. É. Ficou bonito, viu? É. As minhas fica tudo com aquelas... Coisa pra fora, assim, porque racha, né? Racha. Agora eu já sei como é que tem que fazer. Então, aí, deixa eu ver. Fica certinho, mesmo comprimento, né? Muito bonito. Né? Isso aí tá pronto pra uso? Já tá pronto. Né? O senhor trabalhou com isso? Ah, muito. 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 Ô, seu Geraldinho, não tem um jeito de colher batata? Porque machuca muito a batata isso, né? Se fizer de madeira, será arredondada? Não, não entra no chão. Não entra no chão. Não. Isso aí entra porque ele é mais fino, né? É mais fino, já é no jeito, né? Já é no jeito. É. Não inventaram um jeito de passar um arado por baixo e levantar tudo assim? Já. Já? Já. Com animal, né? Com animal. É. Mas será que funciona? Funciona, só que fica muita batata misturada na terra. Aí você tem que caçar ela, né? Aí depois tem que pegar um gancho desse aqui. E procurar ela. E passando na terra pra... Tá certo. Achar, né? Ajuda por um lado, mas por outro também. Tem que voltar lá pra procurar. Tem sim.
Legal. É aí. E aí, seu Geraldinho, quer mostrar mais alguma coisa que é diferente? É. No encabamento? Então, aí a enxada, enxadão, o gancho, essas coisas, é tudo desse tipo aqui, né? Uhum. É esse tipo de encavamento. É tudo igual, na verdade. Depende da... E quando quer dar uma inclinação maior, não tem uma coisa de cortar na madeira, assim? Ou o senhor não corta na madeira, o senhor inclina a enxada? Na enxada mesmo. O certo é inclinar o metal. É. E não fazer aquele dente que já viu, muita gente faz, né? Faz na madeira. É. Ah, não, mas que lá não... Não parece que enfraquece, né? Não. Aí, ó, deixa eu ver. O senhor viu aquele sinal que eu fiz com a grossa. Isso. Né? Ficou aquele... Fica né? Pra fora ali. Isso, mais alto aqui, ó. Isso, né? Tá mais alto, dá pra isso. Ver mesmo. Então ela não vai sair pra lá. Se eu não der a queda nela aqui, ó. Mas essa queda o senhor consegue dar ali aqui, também? Aqui. Bem entendido. A ferramenta que não tem aquele imbigo lá que a gente fala aqui, ó. Porque quando tem imbigo é emendado. Não, aí não vira. É, não vira. No braço não vira. Aí eu levo ali na oficina ali do Lourenço. Ele esquenta? Não. Não? E tem a prensa. Ah. A prensa é 15 toneladas. Aí põe a enxada ali e vai puxando, ela vai virando. E dá a inclinação que a pessoa quer. Dá a inclinação que precisa pra ferramenta. Nossa. E quando ela não tem isso aqui, aí eu viro aqui mesmo. Tá certo. Porque quando tem... Aquilo é um reforço? O que que é? Porque... É um reforço. Eu não tenho nenhuma daquela aqui pra mim. Mas eu sei como que é. O pessoal que trabalha com enxada sabe. Sabe. Ele tem um ressalto assim, tem. Né? Não é fácil virar ela aquilo, não. Se não for na prensa, né? Se não for na prensa, não vai, né? É. Meu pai sabe o que ele usava? Um pedaço de trio, de trem. Sei, sei. Assim? Ia batendo. É, aí ele vermelhava, ele esquentava a enxada no fogão a lenha. Uhum. Entendeu? Aí ele punha em cima da quetri e batia com a marreta, aí ela dava a queda que precisava. Que legal. É? Muito joia. Tudo inventado de cabeça mesmo. O pai tinha uma forja, não tinha? Não. Não, forja não. Não. Ele não era ferreiro, né? Não era. Era mais pro lado da carpintaria. Carpintaria, né? Legal. Ô, seu Geraldinho, o senhor tem saudade desses tempos, não? Tenho muita. Muita? Melhor lugar que tem pra trabalhar é na roça. Trabalhar na terra, essas coisas. Mexer com boiada, trator, caminhonete, eu mexi muito, né? Por isso que o senhor foi lá ontem ver a aração? Foi isso, Mas foi o senhor isso. Não mexe com boi, né? Não, hoje. Aí eu não mexo mais. Mexi, trabalhei muito com boi. Trabalhou? Trabalhei bastante. Mas é de carro ou de arado? De arado. Só de arado. Só de arado? É. O Ramiro falou que aqui em Maria da Fé... O que tem mais é boi de arado, né? Boi de arado. É. Não tem carro. Carro é só mesmo pra diversão, né? Por que será que... Não tem serviço pra carro. Não tem serviço pra carro? Não, não tem. Que estranho. Mesmo no seu tempo de criança, não tinha carro? Não, aqui tinha. Ah, tá. Ah, é hoje que parou. É, o meu sogro... É. O meu sogro, o homem que morava aqui nessa casa de baixo aqui... Ah. O seu Zé Tio, chamava ele. Zé Tio. É. Ele tinha... Umas três, quatro boiadas. E tinha carro. Naquele tempo ele tinha carro. Aí puxava lenha, puxava mercadoria da roça, né? Milho, feijão, batata. Mas até onde que ele ia de carro? Mais da Fé, né? Até Mais da Fé. Itajubá não, né? Não. Itajubá, se fosse o caso, era tropa ou caminhão, né? Caminhão. Caminhão já. Caminhão. O senhor chegou a ver tropa aqui? Cheguei. Não? Poucas vezes. Eu tenho ali dois sininhos ainda que era do peitoral. Aham. Né? É, tá ali guardado ainda, mas cheguei a ver tropa. Eu perguntei pro senhor, seu Geraldinho, se eu tenho saudade do tempo de antes. O que que era bom no tempo de antes e que não tem mais, que acabou? Ah, rapaz, então, é o tipo de trabalho mesmo. O jeito que nós trabalhamos, que nós aprendíamos a trabalhar, na roça, né? Com lavoura, ajudando o pai, e depois ficou pra gente mesmo fazer, né? Aquelas coisas. Essa morada minha aqui mesmo, comprei com dinheiro de lavoura, né? Do tempo que a gente trabalhava e assim, eu tenho saudade daquele tempo, que, né? Que hoje eu acho que não tem mais como voltar, né? É. Porque não tem um pedacinho de terra lá ainda, que ficou de herança do meu pai. Mas você mexe nessa terra, não? Não, agora, por último, agora é só pasto mesmo. É só pasto? É, meus irmãos usam lá pra pôr as criações deles. Ah, entendi. E eu mesmo não tenho. O senhor chegou aí na escola ou não? Estudei, fizemos terceiro ano. Terceiro ano? Terceiro ano,
Nada. É, eu lembro que era, chamava primário. Primário, tempo, né? Isso. Terceiro ano primário. Terceiro ano primário. Foi senhor, só isso. O senhor gostaria de ter estudado mais, não? Ah, hoje eu vejo que se eu tivesse estudado mais, a parte da carpintaria exige muita matemática, uhum, né? O mais é inteligência. Aí, né? Eu até não sou muito ruim de matemática, não. Tenho o básico que dá para trabalhar. Então, se eu tivesse estudado mais, né? Hoje eu sabia mais coisa. O senhor acha que teria facilitado o seu trabalho? Facilitado muito. É, porque eu saí da escola, eu tinha 12 anos. Uhum. 12, antes de fazer 13 anos, já fomos para roça para ajudar o papai. Mas porque o pai pediu? É. Porque ele podia ter mandado o senhor para estudar em outro lugar, né? Mas aí tinha que estudar na cidade, não tinha condição para ir. Não tinha condição, né? Tá. Aí a coisa muito apertada, aí levou nós para roça. Tá. Saía certo. Da escola e ia para roça. Saía da escola, meio período na escola, meio período na roça. E meio na roça. O senhor lembra qual foi o primeiro serviço que o senhor fez, não? Ó, desde pequeno, assim, que eu acho que eu tinha assim, uns 7 anos, mais ou menos, eu comecei a tocar vaca pro meu tio para estirar leite. É, dava lá mais de quase uns 2 quilômetros, uhum, da onde é o pasto dele, aonde eu tirava o leite. Aí eu levava o gado de leite para ele, chegava lá, ficava ajudando, amarrar a vaca, né? A pojar o bezerro. Quando dava 20 para 7, ele falava para mim, me dava uma caneca de leite. Eu tomava ali e falava, pode ir? Pode. Aí eu ia. Você ia para preparar para a escola? Para escola. Tinha uniforme, não? Não. Não tinha? Não, roupa não tinha nada. Comum? Não, roupa calça comum. Calça curta? É, um bordãozinho de pano que a mamãe fazia para pôr os cadernos. Uh-huh. Aí ia, estudava e vinha, passava lá, apartava as vacas, fechava os bezerros e pegava as vacas e trazia no pasto de novo. Você tinha sapato, não? Ah, no comecinho mesmo não tinha, não. Mas aqui é muito frio, seu Geraldinho. Muito. Como que muito. Era? Vocês andavam descalços no dia frio também? É, nos dias frios também. Tinha dia que tava tão frio que chegava lá, a vaca tava deitada, e levantava e ela ficava pisando ali. Às vezes até a hora que ela fazia o estrume ali, ela enfiava até um pé no meio. Todo mundo fala isso, seu Geraldinho. É? É. Ah, então não só, foi só eu. O senhor que fez, eu chego a ficar emocionado, porque essa história é a mesma história. É, aí depois começou a aparecer umas conguinhas, umas congas, isso, né, azul, do biquinho branco. Nossa, aquilo é a maior satisfação. A minha mãe tinha uma irmã que era irmã de caridade, no convento em Itajubá. E ela viajou, morou muito tempo fora, mas quando ela estava, ela mandava muita coisa para nós, roupa, essas congas, sabe, quichute. Uhum. Mandava, aí pra nós carçar cedo pra poder sair pra trabalhar, pra tocar vaca. Certo. E a casa de vocês, como era? Do meu tempo, do meu avô, que criou os filhos dele, era de pau a pique. Aí depois fez a de tijolo, né? Certo. É, a minha mãe, quando casou, aí já tava morando na casa de tijolo. Ah, tá. Então o senhor nasceu e já foi numa casa de tijolo. Foi, então. Foi. Foi criado numa casa de tijolo. Era casa de tijolo. Mas e o chão era do quê? Era só que as lajotas de... A mesma coisa do tijolo comum. Ah, sei. O tijolo comum, ele é 10 por 20. Sei. E a lajota era 20 era por maior. 20 quadrada. Era queimado. É, queimado. Nossa, devia ser bonito isso, bonito, né? Rapaz. Eu acho que um piso desse... Então, lá em casa é tudo daquilo. Aonde é a parte do... Ainda chão, existe essa parte... casa? Hein? Ainda existe? Existe. Ah, lá na roça? É, ali no Retiro. Ali no Retiro. É, é uma parte... É o suaio, né? Aham. Uhum. E o porão... E a outra parte é desse lajota. Mas aí as coisas foram melhorando, que as coisas. Aí passou um cimento, sabe? Passou um cimento em cima daquela coisa linda. É, e pôs piso, que as coisas. Aí acabou aquilo que. Acabou a coisa antigo, antiga, né? Né? E energia elétrica? Lá tinha, lá, mas é usina de casa mesmo. Ah, é? Tinha usina de vocês mesmo? Não, era do meu tio, né? Sim. Aí mas na casa dele. Distribuía para vários. É, na casa dele. Da outra tia dele, minha, que era filha dele, e lá em casa. Ele deu um bico de luz. Deu um bico. É. Então, funcionava só quando escurecia? Só à noite. Só à noite. Só à noite que ligava. Aí acendia aquela lampadinha que ficava piscando assim. Isso, é. Não tocava nenhum rádio. Nenhum rádio não tocava. É. Vocês não tinham rádio? Não, depois essa tia nossa de Itajubá mandou um rádio. Mandou pra um rádio pra vocês. Aqueles relógios grandes de parede, ela mandou também. Aquele que faz. Tem. Cada 15 minutos faz um barulho? Não, esse batia de meia e meia hora. De meia e meia hora. Meia hora, uma batida e depois de acordo com as horas, né? Isso. E aí assim. Que legal.
Aí no começo que a trouxe, dava um trabalho pra ir dormir, porque... Não tava acostumado. Ficava chamando cada meia hora, né? É assim. Olha que ia pegando no sono, ele batia. Olha, tá, deu certo. Trabalho pra acostumar. O seu Geraldinho, e história de assombração, Pedro Malazarte, o pai, o tio, o avô contava pra vocês? Contava, né? Muito. O senhor lembra de alguma? Não lembro. Ah, eu, pra falar a verdade, uma vez eu fui eu com os dois irmãos meus, nós fomos lá na casa de um tio meu lá, esse que eu tocava vaca pra ele. Mamãe mandou nós ir lá de noite, não sei fazer o quê. Quando nós saímos na estrada, de casa até na estrada, pra ir, e a lua clara, lá na frente tinha um negócio lá, levantava e baixava. Eu não fui, eu não passei. Não passei. Só voltou pra trás. De muito medo, foi preciso eles voltar comigo, largar eu lá em casa, aí os dois foram. No outro dia cedo eu fui lá pra ver. Era um pé de mim que caiu do barranco ali. Aí a folha dele levantava, voltava assim. Tava ventando. Com medo, pensando que era assombração e não era. Já aconteceu comigo, folha de bananeira com isso aí. É? É. Ah, e eu tava sozinho, aí eu falei, eu vi o negócio, aí os pelos ficam tudo eriçados, né? Fica, arrepia tudo. Arrepia tudo, né? É. Aí eu falei, Chico, você tá sozinho aqui. Se for alguma coisa, ela vai pegar o seu. Então é melhor você ir lá ver o que é. É. Né? Aí eu fui chegando perto cada vez mais. Era a folha da bananeira. Falei assim, bem, merdista folha da bananeira. Mas é isso aí, seu Geraldinho. Mas naquele tempo havia muito caso de assombração. Parece o que povo tinha mais, contava, né? Caso, né? É. Hoje não existe mais. Por que será que acabou? Não sei, rapaz. Eu acho que não existia, né? Não, eu acho que foi a televisão, a luz elétrica. A luz, né? Elétrica. É, iluminou tudo. Iluminou tudo, é todo verdade. Todo mundo via as coisas como que são mesmo, né? É verdade. Ô, seu Geraldinho, e daqui pra frente? O senhor falou que tá com 59, né? 59. O que o senhor imagina a sua vida? O senhor tem algum projeto? O que o senhor pede pra Deus? Ah, a gente reza, pede a Deus, que se eu pudesse, no caso... Esse terreno que eu tenho lá, eu penso até de vender ele e ampliar aqui. Aqui dá para me puxar mais 10 metros para baixo aqui, né? Fazer tipo uma laje. E montar uma marcenaria. Para produzir móveis aqui? Para mim poder trabalhar. Sabe, tipo, o senhor deve conhecer muito bem os filmes de lá, que faz lá o... Oficina Caipira do Pereira. Não conheço? Não. Não. Ele é mineiro. Sei. Ele é mineiro. Ele mora, agora, essa semana, eu vi uma entrevista dele que ele mostrou onde morava, o lugar que ele mora. É na internet isso? É. Tá. É no YouTube. No YouTube. É. Oficina Caipira do Pereira. E ele faz móveis. Ai, meu Deus, para fazer uma mesa, um armário, mas muita coisa com madeira. Ele vai no mato, ele corta aquele pau velho que tá caído lá. É aqui em Maria da Fé, não? Não, não. É. Ele é da... O lugar que ele mora é... Aqui, onde o senhor passou, Divinópolis, né? Sei. É, o senhor então já viu é falar. Daqui. Não, Divinópolis. Aonde ele mora é Divisópolis. Ah, Divisópolis. É, divisa Minas com Bahia. Nossa, então é meio longe. Muito longe. Bahia é muito longe. É. Deve dar o quê? Essa semana que eu descobri. Mil quilômetros para mais. É, então, essa semana que eu descobri que ele mora lá. Divisópolis. Ele foi pedreiro, carpinteiro e coisa, agora é só marceneiro. Então vamos. Mas faz muita coisa. Gamela, ele faz a gamela, pilão. Vocês faziam gamela ou não? Meu pai fazia. Fazia? Fazia. Onde você tomava banho? Era na bacia ou na gamela? Nós tomávamos na bacia. Na bacia, na já bacia. Era bacia de metal, né? Depois essa tia nossa, que era irmã de caridade, mandou uma banheira redonda. Tem aquela comprida, você já viu? Redonda, nunca redonda, vi. Redonda, rapaz, uma coisa chique. Tá na casa da minha irmã até hoje. Uhum. Tá lá. Aquela tipo esmaltada, assim, é, né? É, daquela esmaltada. E vocês tomavam banho e usavam que tipo de sabão? Sabão de cinza. Sabão de cinza. É. A mãe fazia? A mãe fazia, a vovó fazia. E eu ficava ajudando a mexer o tacho de sabão lá. Mas ela deixava o senhor ajudar? Deixava. Porque geralmente eles não gostam nem de visita, nem de criança. Não, porque fala que deixava. Desanda, né? É, eu fazia, ajudava. Eu fazia o barrilheiro. Quadra. Barrilheiro. É. Isso. Enchia de cinza, ia pôr na água pra sair de quadra. Isso. Pra poder fazer o sabão. O senhor botava alguma planta ali por baixo? Carquejo. Carquejo por baixo. É uma camada de cinza, uma de carquejo, outra cinza, outra carquejo. Certo. Depois ia enchendo a água. E aí várias vezes passava... Várias vezes. A primeira vezes. Vez era quente. Não, a água. Não, é fria mesmo. Sempre colocava fria. É. Tá. Porque tem gente que coloca a primeira água quente. É. Vocês botavam fria mesmo. Botava fria mesmo. E quando o sabão ficava pronto,
Vocês embrulhavam na paia do milho? Na paia do milho. E botava onde esse sabão pronto? Por causa do rato que eu tô perguntando. Não, então, tem uma na antigo, aqui em casa eu não tenho uma dispensa. É muito útil em casa, né? É. Aí um condinho lá assim. Aí tinha tábua, uma prateleira assim. Que o rato não alcançava. Não, mas não tinha rato em casa. Não. O rato nunca chegou a pegar. Aí encarreando tudo ali, sabe? Sei. Fazendo que as pias ficava tudo lá. Que bonito. É. E azeite de mamona fazia também, não? Tinha uma tia minha que fazia. Que fazia. Lá em casa nunca fez, não. O senhor lembra pra que usava azeite de mamona ou não? Usava pra ferimento, assim, curar umbigo de criança. Isso, é. Ferimento, que as coisas, né? Quando tava até no gado, né? Sim, até no gado também, bicheira, né? É, um resfriado forte, beber o azeite com café, né? Ah, é? Essa é nova pra mim. Resfriado forte, azeite com... Mas muito pouco, porque aquilo lá é forte. Não, muito pouco. Umas gotinhas. Umas gotinhas, mas gotinha mesmo. Intestino, café quente. Intestino preso também. Não. Tomava ou passava na barriga? Tomava. Ah, não lembro se tomava, se passava, mas usava muito, né? Pra tudo, que as coisas. E se eu lembro algum outro remédio que usava... É, quando ficava doente, antes de levar no médico, vamos dizer, ou no farmacêutico? Ah, sim, geralmente em casa, dependendo do incômodo, né? Usava um chá de hortelã, né? Hortelã-pimenta, tem outros aí, né? Mas eu não lembro muito chá, não, né? Não lembro muito bem disso, né? Mas cheguei até a usar isso. E pra criação, não tinha um remédio de mato? Tinha também. Esse o senhor lembra, não? O gentil? O gentil, tinha arnica. Arnica. Né? Ah, tinha mais, que a gente não lembra, faz muito tempo, né? É. Uma pessoa perguntou, porque ontem eu botei um vídeo do seu Zezinho, não sei se ouviu. Eu vi. Você assistiu, né? Eu vi. Então, tem um negócio de cozinhar um inhame. Por que que dá comida cozida pro porco, em vez de dar comida crua? É porque é muito picante o inhame? Não, porque é duro, né? Você cozinha ele fica mole, né? É só pra amolecer? É, pra amolecer. Mas se fosse na natureza, assim, ele comia... Come a mesma coisa. Come a mesma coisa. Se ele entrar lá na lavoura, ele come do mesmo jeito. É. Come. Falar nisso, o porco do mato tá tendo muito aqui, não? Eu tô ouvindo falar que tem uma região para trás aqui, já acho que quase o município de Cristina, tá aparecendo porco do mato. Mas não era comum no seu tempo, não, né? Não era. Não existia, não. Diz que agora tá tendo tá muito. Tá aparecendo tá bastante. Tá destruindo roça inteira. Isso. Tá sim. Tá certo. Ô, seu Geraldinho, o senhor veio conversar comigo falando que o senhor me conhecia, né? E eu achei que eu conhecia o senhor. Então... É que o senhor é muito parecido com meu pai. Ah, é? Que beleza. É. O senhor tem uma cara muito parecida com meu pai. Que joia. Mas eu falei, eu conheço o senhor. É. Mas na televisão, né? É. Porque quantos que a gente assiste aí que esse programa, né? Daquele povo antigo, né? Quanta coisa, né? Quanta coisa, né? Que é até do tempo da gente um pouco, né? E como é que foi que o senhor achou o meu canal no YouTube? Como é que o senhor descobriu o canal? Ah, sim, vai procurando lá, né? Uma coisa ou outra, aí aparecia lá. Aparecia. Ah, vamos ver o que é isso? Aí acaba gostando, acaba porque gostando. É um programa muito gostoso, né? De legal. A gente ver. Mesma coisa é esse Oficina Caipira do Pereira. Sim. Aí eu assisto bastante. Aí tem o outro, Juninho Carpinteiro. Ah, da área sua já, né? É, né? Uhum. Então eu ponho lá pra mim ver. Pra mim, aprendendo com ele, porque ele é muito profissional. Nossa. Que bom. Nossa, mal acabou com ele. Simples, né? Humilde. Modo muito bom de explicar pra gente. Pena que não, a gente não pode encontrar com ele, né? Pra pegar pessoalmente, assim, pessoalmente, né? Pra fazer as perguntas também. É, trabalhar junto, pra ele passar pra gente, né? Certo. Porque eu sou meio ruim de cabeça, sabe? Assim, eu olho lá na televisão, eu vejo o que ele fez, ele ensina perfeitamente. Chega aqui. Quando eu chego no trabalho, eu já não lembro bem o que... Ué, mas que bom que você pode ver de novo, né? Você posso pode ver de novo, ver de novo, é. É, verdade. O senhor falou uma coisa importante. Tem alguém que aprende com o senhor, não? Alguma pessoa veio pedir para aprender? Venho. Principalmente, a gente não trabalha sozinho. Uhum. Sempre eu gosto de arrumar uma... A gente fala um ajudante, né? É. Aí ele vai e eu tento passar tudo que eu sei e ensinar. Sabe? Ensinar para ele... O senhor não segura a informação? Não, né? Não, nunca. É. Eu quero que ele aprenda, que ele fique melhor que eu, porque uma pessoa mais nova hoje, ele tem possibilidade de estudar e o que nós estávamos falando, o estudo ajuda muito, né? Hoje a gente não sabe nem mexer direito na internet, né? Tem o celular para uso, essas coisas, mas eu não sei nem mexer direito. Mas então o senhor é daqueles que gostam da internet, porque tem muitas pessoas antigas que falam, não quer nem saber de internet. É.
Não quer nem saber de um celular, tem, né? Mas tem coisa boa, né? Tem muita coisa boa. É. Eles falam que tem muita coisa ruim. Mas é assim, é na vida. Só não vê, né? É só não ver. É só não ver. Agora você falou tudo, é só não ir nas coisas ruins. É, ué, só não ver. É, na vida você não procura as boas? Por que que na internet vai procurar as ruins? É, então, ué. É isso aí. Vamos encavar mais uma? Ou quer encavar mais uma? Senhor que sabe. Mas aí vamos encavar uma diferente, né? Não, eu não tenho outra ferramenta diferente. Não, mas aí vai repetir, né, a coisa, então. O que eu tenho aqui, mas é muito demorado, é esse machado pra encavar. O machado é demorado? É, demorado. Nossa, quando eu vou na loja, eu compro o machado e... Ah, porque você tem que ir tirando, né? Esse cabo foi eu que fiz. Isso aqui é resto de um morão de cerca. Mas morão do que, gente? Isso aqui é braúna. Braúna. Pra cá não existe. Nossa, isso aí deve vir lá do Nordeste, não é? Nordeste. É. É de lá. É. Antigamente os fazendeiros compravam caminhão fechado. Morão de braúna. É, arrumava dois fazendeiros, acho que hoje compravam nem, um caminhão. Nem tem mais nisso aí, né? Olha, esses dias eu vi passando o Pereira lá. E foi ele com o pai dele, acho que foi no mato lá e achou uma braúna caída. Sei, aí tiraram. Aí foi cortando os pedaços, pôs na caminhonetinha dele, né? Levou pra casa pra trabalhar. A serra devia cantar, né? Nossa, é muito dura. E cortaram na serra, não foi no machado, né? Isso aqui se fosse só no cipi de mão, eu não conseguiria fazer. Aí eu tenho a plana, né? Sei, o senhor tirou na plana. Aí a plana ajuda muito. Na plana elétrica. É. Então foi o senhor que fez? Foi, esse aqui foi eu que fiz. O senhor já deu acabamento quase, né? Pedaço de morão, ó, pra você ver que é muito velho esse aqui, ó. Gente, que lindo isso. Né? Aí se eu pôr ele no machado aqui, aí ele vai fartar bastante pra... Ah, então você vai ter que ficar tirando, né? Entendeu? Aí eu tenho que pôr no machado aqui, ó. Eu sei. Aí não vai mais. Eu já fiz muito isso. É? Esse eu já fiz, é. A mesma coisa é esse aqui, ó. Eu vou pôr esse cabo. Mas olha a grossura que nossa, ele tá. Nossa, quanto que vai ter que tirar ainda? Pra mim chegar, eu gasto mais de 2 horas de serviço. Pra... Escuta, mas isso aqui você vai tirando na grosa ou não? Não, na plana e no cepio. Ah, na plana e no cepio. É. Eu tava tirando na grosa. Imagina o tempo que demora, né? Nossa, demora muito, né? É. Então tem umas ferramentas que ajudam a gente, né? Com certeza. A apressar o serviço. Mas tá bom. Seu Geraldo, o senhor quer falar alguma coisa que eu esqueci de perguntar, que o senhor quer mostrar, que o senhor quer comentar? Que já deu um vídeo bom, já tem uns 45 minutos, né? Já tem? Já. Ó, deixa eu ver como... Você nem viu o tempo passar, né? É, a satisfação da gente é tanto que... Que bom, que bom. Eu vi que o senhor ficou feliz antes de me encontrar. Não, mas fiquei mesmo, hein? É. Aí, tá certo que 2 anos que teve aquele mutirão, eu não pude ir. Aham. Né? É, por causa de serviço. Mas, por causa de serviço. É, serviço. O primeiro ano... Uhum. Eu tava cobrindo uma casa, eu comecei a cobrir tudo pronto, comecei a poter na sexta-feira. Aí eu queria terminar, não deu tempo. Não pode deixar a casa descoberta, né? A casa vai que vem chuva, né? Aí no sábado, eu peguei e arrumei 2 companheiros daqui, o Luiz e o Ismael, que mora ali. Ó, vamos lá me ajudar, que nós cobre até o almoço, pra mim ir lá ver o mutirão da boiada. Aí fomos, rapaz, quando deu ali pras 8h40, quase 9 horas, acabou a teia. Não Ixi. Deu. O rapaz pega um caminhão, cunhado dele, foi no Maria da Fé buscar mais teia. Quando ele chegou com a teia lá no serviço, 2 horas da tarde. Já perdeu o mutirão. Perdi o mutirão, mas eu senti demais. E o ano passado foi a mesma coisa, motivo de serviço, só que o ano passado estava muito brecado as coisas. Não estava? Tava por causa da pandemia. Devagar, pouca boiada, né? É. Aí não fui também. Agora ontem eu fui, eu falei, posso estar fazendo, trabalhando para quem for que eu vou. Você vai, que legal. Tirei o dia pra ir. Agora você vai ver, nós vamos montar o vídeo, né, da aração de terra, vai ficar muito bonito. Muito bonito, né? Com certeza. Mas vai ficar mesmo, muito bonito. Tá bom. Lá tinha uma dupla cantando lá no começo, lá o Toninho. Eu vi. Lembra? O Toninho e o Davi. Eu vi. O Toninho e serralheiro, ele faz isso aqui também. Ah, ele faz isso. É. Uhum. Isso aqui com certeza foi ele que fez. Mas é legal, né, porque aqui parece que o pessoal... Muitas pessoas fazem muitas coisas, não faz uma coisa só. Não faz uma coisa só. É interessante isso, porque a pessoa tem que se virar, né? É. Eu no caso, que eu aprendi a trabalhar na roça, mas comecei, depois aprendi a dirigir, trabalhar com a caminhonete daquela F-75. Sei. Depois o homem comprou um trator, eu trabalhei um pouco no trator, né? Não sou tratorista, não, mas sei mexer. Mas sabe, né? Né? É. Depois veio o caminhão. O primo lá tinha 2 caminhões, me ofereceu um para trabalhar e eu pegava essas roças aí, esse artão de serra aí, tá? E puxava a batata até em Maria da Fé.
de caminhão. Legal. É, já faz muita coisa, né? Depois virei pra carpintaria, porque tem no sangue, né? Certo. Comecei de servente pedreiro, vai daqui e dali, fui fazendo. E fui comprando máquina, essas coisas. E graças a Deus hoje tem as ferramentas que dá pra trabalhar, mas eu queria mais. Pra mim montar uma marcenaria, já é um tipo de ferramenta diferente das do que eu tenho. Ah, sim. Né? É. Igual se eu vi ali na mesa, tem várias dela lá. Mas aí tinha que ter outros tipos, né? Então Deus ajude que o senhor consiga crescer aqui, vender o seu terreno lá, né? É. É um sonho pra gente, né? No caso que hoje nós estamos aqui pessoalmente conversando, que eu tinha muita vontade de conhecer pessoalmente. É uma pessoa igual o senhor, o Juninho Carpinteiro e esse Pereira lá. Esse Pereira. Bom, nossa. Então um o senhor já conheceu. Um, graças a Deus. Falta dois. Quem sabe um dia a gente... Quem sabe tem oportunidade, né? Ele vai ver esse vídeo, provavelmente, que vai falar o nome deles, né? É. Eles vão ver, né? Quem sabe? Ué, senhor, quem sabe? O senhor quer deixar algum telefone, se a pessoa quiser ferramenta encabada, algum serviço, ou não? Ah, não sei se... O senhor que sabe. Compensa ou se... Não, o senhor pode me dar depois, eu coloco na descrição do vídeo embaixo. É? É, porque ué, aí se o senhor quiser tirar, é mais fácil. Porque não, se você botar no vídeo, depois fica... Mas se colocar lá também, não tem nada, não tem problema nenhum, né? Tá. Né? Então, aí pode ser, oi. Tá, jóia. O senhor sabe de cabeça? Sei. 035? 035 99128 2261. Tá bom, se alguém quiser serviço na região, né? É, eu queria até que aumentasse esse serviço pra mim, se eu aumentasse mais... Esse picadinho aí? É uns biquinhos que a gente faz, mas é uma coisa que daria pra gente mantendo, no caso. Sim. Levar uma vida mais apertada sempre é mesmo. Porque me apareceu um problema na perna agora aqui. Ah. E eu não tô conseguindo trabalhar. Ah, de... Já faz subir no telhado. Três semanas que eu tô em casa. Deu, já fui no médico, tudo. Não sabe o que é. E é uma inflamação que deu aqui no joelho até lá no pé. No nervo. Sei. No nervo. Então tá... Sabe, aí se eu arrumasse um serviço desse... É melhor pro senhor. Montasse tipo uma marcenaria aqui, que seja pouca coisa, serviço parece. Aí você não tem que ficar trepando escada. Não, não, aí eu mudaria o rumo de trabalhar, né? Tá bom. O jeito de trabalhar. Seu Geraldinho, então é isso, muito obrigado. Aí a gente vai discutir lá o enxadão. Tá bom. Tá eu, bom? Eu que agradeço, senhor. Nossa, que de coração, viu? Que bom. Eu também fiquei muito feliz em encontrar o senhor, porque o senhor tem uma felicidade que vem de dentro. É. Eu vejo uma luz muito bonita. Olha, que beleza. Então, ali tem uma enxada que é encomenda, né? Uhum. Já está encomendada. E tem uma que sempre eu deixo, parece uma pessoa... Uhum. Você tem um enxado para vender? Tem, está aqui. Sempre né? Tem, então. Um enxadão. Mas aí eu... Tem aí, se eu quiser levar uma enxada também. Tá bom, vamos lá então. Vamos lá. Aí qual que o senhor vai ter? Ah, eu gostei. Essa aqui por causa desse... Qual desse... que é mais leve? Essa aqui. Não, não, eu tô falando de enxada. O cabo é o mesmo? O cabo é o mesmo, todos os dois. Ah, então tá bom, pode ser qualquer um então. Essa aqui, e eu no meu modo de trabalhar assim... Que, ah, que deixa eu pegar sabe? Então. Eu essa, ver. Por causa dessa curva, ajeita muito o jeito da gente trabalhar. Então faz o seguinte, eu vou dar a câmera aqui pro senhor. O senhor filma eu que eu vou testar a enxada. O senhor daqui. Pode escolher aqui, qualquer um dos quatro. Tá. Certo? Aí. O senhor fica aqui, ó. É, um enxadão e uma enxada, senhor. Isso, é só segurar e ver se eu apareço aí. Ah, tá bom, então. Ai, que beleza. Ah, o enxadão já gostei, já. Já? Já, tá bom, serve mesmo. Agora experimenta o grandão e vai ver. O grandão? Qual a diferença? Não, mas é que, eu sabe pra que eu uso aquilo? É na horta. Eu não faço muito buraco fundo, não, então aquilo lá serve. Serve? Aquilo tá lá bom. Serve, é. Então tá jóia. É... Ah, essa aqui... Boa, essa aqui. Essa aqui, eu não sei se ela tá meio torta, pra mim ficou estranha. Essa aqui ficou melhor. Então, Mas, gente, vocês nunca viram assim com a abelha trabalhar? É. Não vai ver ainda porque não tô fazendo nada. Eu só tô testando a enxada. Obrigado, seu Geraldo. Ai, por nada. Thank you.
Música